esta festa é a festa do Ekeko, o deus da felicidade e da abundância. É uma divindade milenar. A gente compra as casinhas pequenas. Nosso sonho é ter essa casinha. Se você pedir com muita fé, você realiza. O Carnimair, mais do que nunca, deve olhar e dizer assim: eu pensei em fazer esse espaço, o espaço comum para a América Latina. E aí está. A origem dessa pauta foi uma visita ao memorial depois do incêndio do auditório Simão Bolívar. E constatamos que o espaço havia sido tomado pela comunidade boliviana. A comunidade boliviana é muito numerosa aqui em São Paulo. Grande parte deles são jovens, só que muitos chegam ao Brasil e são direcionados aí a essas oficinas clandestinas de costura em situações análogas à da escravidão. Quanto menos é pago por peça para o dono da oficina, mais degradante é a realidade que vivem todos eles. Temos que entrar 6 da manhã, trabalhar até meia-noite. Tínhamos que dar também comida para minha filha, recorrer de todos os pratos para ela. Um tarro de leite tinha que alcançar para 22 pessoas. Não tínhamos documento. Eles faziam ter medo. Não, se você vai sair na calle, a polícia vai pescar e vai ir para o Olemonte, esquece. Manter esse clima de medo faz parte do processo do trabalho escravo. Não há uma política de expulsão de estrangeiros no Brasil. No mais das vezes é porque essa pessoa cometeu um crime, essa decisão transitou em julgado pela justiça e há um decreto de expulsão. Muitas dessas pessoas, elas já vêm aliciadas no seu país de origem e quando chegam ao Brasil, elas são encaminhadas diretamente para essas oficinas de costura. Os bolivianos eram trazidos ao Brasil através da fronteira de Corumbá. Ocorre que a Polícia Federal começou a fazer diversas novas exigências para a entrada deles aqui e eles estão, então, entrando por outras fronteiras, como, por exemplo, a do Paraguai, aí sim, numa situação de total ilegalidade. Estão pedindo muita coisa também, né? Conta bancária. Tem que ter outra, ou doble passagem, né? Mas o que a gente boliviana não consegue ter muito dinheiro também. E para eles que, por favor, porque eu tenho documento, mas ela não. Eu comprei 2 passagens para que ela possa entrar aqui no Brasil. Eu já recebi vários telefonemas de pessoas que residiam aqui no Brasil, foram para a Bolívia, retornando tiveram que apresentar os mesmos requisitos. Cabe ao país que recebe o imigrante determinar quais são os requisitos que devem ser cumpridos. No caso do Mercosul, é possível ingressar com a identidade. Por isso, o abuso que a Polícia Federal tem cometido em relação aos imigrantes bolivianos, porque apesar de não ser um país do Mercosul, a Bolívia é um país associado e é signatária de um protocolo de regularização da situação dos imigrantes. Em nota Folha, a Polícia Federal afirma que tem feito essas novas exigências na fronteira de Corumbá por uma questão de reciprocidade, porque a Bolívia tem feito as mesmas exigências dos brasileiros que ingressam no país. Quando eles ingressam na estatística oficial, aí sim eles aparecem. Eles matriculam o filho na escola, né? Então há escolas ali na região do centro, do Pari, onde a maioria são filhos de bolivianos. Tomar coragem, perder medo, né? Isso é que precisa a gente, né? Porque aqui tem oportunidade de você superar. Você tem direito à saúde. Aqui da escola da Marechal Deodoro eu gosto. Por isso que minha filha também está são 5 anos já. Desde a primeira série estudando. Meu sonho é juntar dinheiro mesmo, depois ir embora. Quedamos aqui 10 anos, pero eu não tenho ahorrado dinheiro, nada mesmo. De mi pueblo, si te vas de mi pueblo. De mi pueblo, si te vas de mi pueblo. De mi pueblo, no te vayas. No te vayas, no me quedo triste. Si te vas de mi pueblo.